vai poder passar férias na lua. Você sabe por que a água não tem cor? E por que a gente sente sede? Lourenço, filho, eu só sei de uma coisa. Um dia suas perguntas ainda vão mudar o mundo. A capacidade de questionar é indispensável da infância até a vida adulta. Escolha o colégio que estimula seu filho a pensar e a fazer suas próprias descobertas. Colégio Lourenço Filho. As respostas que o mundo precisa estão nas perguntas que você faz. Meus amigos, boa noite. Estamos aqui mais uma vez com a gravação de mais um episódio do nosso LF Cash, o podcast do Colégio Lourenço Filho. E hoje nós estamos, temos como tema a corrida espacial e a colonização de Marte. E para debater sobre esse assunto aí empolgante, estamos aqui com três feras aqui do nosso colégio. Aqui ao meu lado está o professor Tiago Cavalcante, professor de História. Boa noite a todos, boa noite aos meus amigos de bancada, professor Filgueiras, professores. É um prazer enorme estar aqui essa noite debatendo esse tema, que é um tema instigante, né? Curioso, que perpassa aí assuntos que são ligados à história e assuntos ligados à atualidade. Vou tentar aqui contribuir minimamente diante desses grandiosos professores aqui com um pouquinho de contextualização desse processo da corrida espacial. O professor Rodrigo Marques, nosso professor de Biologia. Boa noite a todos, né? Ao pessoal da banca, aqui dessa bancada. Tiago Cavalcante, professor Aguinaldo, o professor Filgueiras. Né? A gente veio aqui para contribuir com o que a biologia acredita ser uma condição favorável à questão da colonização do espaço, né? Algo que é tão atual e tão debatido hoje. E o professor Aguinaldo, nosso professor de Física. Boa noite, moçada. Boa noite a todos. Boa noite aos colegas aqui de bancada. Eu acho um assunto fantástico, né? Discutir sobre astronomia é discutir sobre aquilo que instiga, né? A mente de todos, de muitos. Né? Bacana. Essa questão de conquistar os céus, o espaço, ele sempre atraiu o ser humano, né? O homem, né? Na Grécia Antiga, já na mitologia, falava do Ícaro, né? Que tinha aquela, né? Que queria voar e tal. E depois o homem realmente conseguiu, né, conquistar o céu, desenvolveu, né, o avião, antes o balão. E agora o ser humano está indo, o homem está indo mais adiante. Tá indo, né, já foi para o espaço, já chegou à Lua. Né, mas chegou? Tem gente que acha que não chegou, né? Chegou? Chegou, pois é. Começar a polemizar. Pelo menos dizem que sim, né? Dizem que sim, tá? E professor, até começar aqui pelo professor Tiago, então, já que, né, que ele deu pontapé inicial. Professor Tiago, como é que como foi esse contexto de corrida espacial? Né? A gente sabe que começou, né, na Guerra Fria, primeiro mandaram os soviéticos botaram, né, o Sputnik, depois botaram a cadela, lá, Laika. E como é que foi isso? Como é que foi? Essa conquista do espaço. Né? Contextualizando essa questão, o pontapé inicial é o final da Segunda Guerra Mundial. Durante a Segunda Guerra Mundial, existia ali por parte das potências belicosas, né, Eixo e os aliados, e mais em particular o Eixo, mais especificamente a Alemanha nazista, a tentativa de desenvolver novas armas, né, armas que fossem mais eficientes. E aí os alemães vão desenvolver os mísseis V1 e o V2. Inclusive, um detalhe curioso, o Egnard deve saber muito bem disso, é que depois que a Alemanha perde a guerra, vai haver por parte das potências vencedoras um verdadeiro sequestro de gênios, né? Serão escolhidos alguns bodes expiatórios, né? E eu não estou querendo dizer que isso foi um erro, mas muita gente que deveria ser punida não foi punida, e esses gênios, eles foram sequestrados tanto pelos americanos quanto pelos soviéticos, por causa do seu conhecimento nessa área de produção de foguetes. A União Soviética, ela ficou com a tecnologia de produção de foguetes melhor, tá? E os americanos ficaram com o grande pensador, o grande articulador, que é o Ernest von Braun, que vai ser o fundador da NASA. E aí, durante a Guerra Fria,
mais especificamente nesses momentos iniciais da Guerra Fria, os caras eles vão entender que se eles entrassem numa guerra, eles destruiriam o mundo. Então eles tinham que competir em outras áreas para mostrar a sua hegemonia. E um dos campos onde houve essa competição foi a chamada Corrida Espacial. E aí vai haver uma disputa entre americanos e soviéticos para quem chegaria primeiro ao espaço. O homem já tinha conquistado a Terra, o mar e o ar. Faltava o espaço. O espaço era a última fronteira. Então, dentro dessa perspectiva, quem chegasse primeiro ao espaço seria o projeto vencedor. E aí que começa essa competição, essa disputa entre as duas potências. Eu queria até contar aqui uma piada da época da Guerra Fria. Ele falou dos alemães aí, que disse que tem uma piada da Guerra Fria que quando os soviéticos colocaram lá o Sputnik lá em órbita, né? Que foi... Né, os soviéticos saíram na frente. Aí o cientista americano pergunta para o outro, mas como é que isso aconteceu? Que os alemães deles são melhores que os nossos, né? Então isso resume a questão do roubo de gênios, né? Que leva supostamente o homem à Lua, que é o projeto Saturno de foguetes, é o Saturno 5. Quem projetou o projeto Saturno completamente foi o Von Braun. Até que a Scientific American, até foi uma polêmica, no início dos anos 90, a Scientific American, lá a publicação americana, ela tem uma publicação histórica, um nazista que mudou os rumos da corrida espacial. Foi ele que vai projetar, ele que arquiteta o projeto Saturno, que é o que já sabia o módulo de sobrevivência, o que fazer com, depois de tantos que morreram tentando fazer o módulo de sobrevivência. Então, o que é que faltava? O foguete para levar os caras lá. E o Saturno, a Saturno 5 é que leva. É engraçada essa questão, porque esqueci o que eu ia dizer, mas enfim, essa disputa entre essas duas superpotências é que vai levar inicialmente essa questão da conquista do espaço. Passa a ser visto como uma meta entre as duas superpotências chegar primeiro ao espaço. Inclusive, quando os soviéticos colocaram, né, primeiro foi o Sputnik, depois a cadela Laika, e o primeiro homem O Yuri Gagarin, né? Tem um quarto gol, né? Que os livros mencionam muito pouco, não sei porquê, fica aí a pergunta, que é a primeira mulher no espaço. Também. A primeira mulher no espaço é uma soviética. Soviética também, Valentina, né? Tereshkova. Mas aí, dentro desse contexto, quer dizer, os americanos, na época que o Sputnik foi, né, se colocou em órbita, os americanos ficaram loucos, né? Achavam que, né, iam ficar para trás. Isso mudou até os currículos de ensino médio e das faculdades nos Estados Unidos, que eles aprofundaram o ensino das ciências exatas. O John Kennedy lançou, né? O Kennedy, que era o presidente dos Estados Unidos nesse momento de aguçamento da corrida espacial, o Kennedy ele lança, né, o projeto Apollo, quando ele é eleito presidente em 1961, e ele disse que até o final do mandato dele, década, o homem iria à Lua. Em 12 anos, o homem vai de um satélite no espaço, que é o Sputnik, que não fazia absolutamente nada, ao pouso na Lua. E é um negócio impressionante ver o quanto o ego e a competição entre as pessoas é capaz de produzir impressionantes. Como o ser humano é competitivo, né? Se você parar para pensar, a invenção do avião, vamos lá, nos anos de 1910, por aí, né? 1906, inclusive, está fazendo aniversário, né? Pensar que... O quê? O avião? O avião está fazendo aniversário. Você parar para pensar, vamos lá, nos anos 1906, né? E menos de 70 anos depois, você tem o homem indo à Lua, é um intervalo muito curto de tempo para uma tecnologia. Sim. Da conquista dos céus para a conquista do espaço. É muito curto, né? Intervalo de tempo, né? E se você for parar para pensar historicamente falando, você colonizar um planeta 100 anos depois da invenção do equipamento que fez voar artificialmente. É surreal. Você falou sobre a questão da astronomia, Stig e tudo mais. Muitos físicos ligados à história da ciência alegam que uma das primeiras ciências, assim, porque o que é ciência? É catalogar, né? Você catalogar fenômenos, é você tentar prever fenômenos, é a astronomia. Porque quando você vai olhar as pinturas rupestres, por exemplo, a Lascaux, na França e tudo mais, você nota que duas coisas estão muito presentes, além da vida cotidiana deles, caça, não sei o que e tal,
fenômenos astronômicos. Eles pintavam as estrelas, eles pintavam, de certa forma, o Sol, a Lua. Eles estavam tentando entender o que era aquilo. Você vê como fascina. Né? Os grandes gênios, pelo menos na área de ciências, assim, todos eles pensavam sobre astrofísica, sobre astronomia. Eles podiam até descobrir sobre outros ramos da ciência. É. Mas o que eles sempre querem descobrir é isso. Né? É. Mas voltando aqui para a corrida espacial, né? Então a gente entendeu que essa primeira corrida espacial, os soviéticos eram na frente, mas aí os americanos, vamos dizer, de certa forma, tem isso que ganharam. O professor Thiago acha que tem dúvida se eles chegaram realmente à Lua. O ponto de virada desse negócio, houve grandes conquistas dos soviéticos em pouquíssimo tempo, do Sputnik até o Gagarin, digamos assim. Sputnik, o primeiro satélite, fazia absolutamente nada, só dizia onde é que estava no espaço através de ondas de rádio. Só isso. Aí vem a Laika, né, que naquela terrível viagem só sofreu de ida, muito, né? Só muito. De ida, né? Eu hoje brinco. Seria cancelado, pessoal. Lá, demais, certamente. Mas aí eu falo, Agnaldo, para os meninos assim, ó, eu digo para as meninas, geralmente eu mostro a foto da Laika na aula, aí eu disse, a Laika foi num voo só de ida. Aí eu brinco, aí as meninas que são mais sensíveis me perguntam, professor, e ela morreu? Quem sabe não, mas é, né? Porque na época os soviéticos... propagaram aí, né, tudo, não, que ela desmaiou e morreu. Não, aí nada, ela cozinhou durante todo o processo. Aí eu digo, quem sabe não, quem sabe ela parou num planeta distante, deu origem a uma civilização canina, que evoluiu, um dia vai voltar para dominar isso aqui. Mas ela morre na reentrada, né, o módulo superaqueceu, os caras não calcularam o suficiente para protegê-la e ela morreu da pior forma possível, cozinhada. Eu digo. Mas a Laika tem um lugar dela na história. É, daqui a 200 anos todo mundo vai saber que é a Laika e ninguém vai saber quem somos nós. Era a cadela de rua, né? Isso. Ela tem ficado lá, morreu com os russos. A própria Niva, a Lada, que é uma fabricante de veículos russos. Tem um carro. Ela tem um veículo em homenagem. Em homenagem à cadela. Isso. E, salvo engano, na Academia Espacial Russa, que formam os cosmonautas, porque na Rússia não se chama astronauta. A disputa em todos os ramos, inclusive na nomenclatura. Então, astronauta é coisa de americano, russo é cosmonauta, né? Chinês é taikonauta. Taikonauta, é tudo diferente. E na academia tem uma estátua lá da Laika, lá na academia, que forma os cosmonautas russos. É. E agora a gente está vivendo aí uma outra corrida, uma nova... Porque embora nessa corrida espacial, a gente tem que citar também que, além dos testes que foram feitos, a gente não pode esquecer da Challenger. Sim. Do ônibus espacial. Que uma professora da educação básica norte-americana... Ela foi escolhida dentre milhares, passou pelo treinamento para ser astronauta e chocou o mundo, porque quem estava no Cabo Canaveral naquele dia não entendeu o que aconteceu. Porque as pessoas achavam que tinha havido, na verdade, a separação dos módulos e o módulo tinha continuado. Só para explicar aí para o nosso aluno que eles não sabem, eles não tinham nascido. Em 1986, os americanos eles começaram a fazer viagens seguidas ao espaço, e inclusive os ônibus recebiam nomes, né? É outra tecnologia, até bom, porque antes eram foguetes que eram os Apolos, né? Aí depois começaram os ônibus, Discovery, Challenge, Columbus. Uma promessa de baratear o processo. Foi encarecer. E os ônibus, eles levavam astronautas, como hoje existe uma estação espacial, teoricamente você leva, deixa um período, depois traz. Exato. Os ônibus, eles eram utilizados em especial para experimentações no espaço, inclusive daí surgiu o micro-ondas, que é um objeto que a gente usa na nossa casa, é um tecido doméstico. E dentro dessa condição relacionada aos ônibus espaciais, a NASA resolveu, do lançamento da Challenger, que era uma das dos ônibus, fazer um concurso em todos os Estados Unidos, escolher um profissional de educação para que ele fosse agraciado com essa viagem. E uma professora do ensino básico norte-americano, ela foi escolhida, passou pelos treinamentos, inclusive causou uma assim, o povo americano abraçou a ideia. Mas foi justamente por isso, porque eles queriam chamar a atenção do povo americano para a educação. Porque ficava mais difícil até mesmo conseguir recursos sem que houvesse uma causa. A gente vai pegar um exemplo disso, no fim da Segunda Guerra Mundial, quando os americanos precisavam de dinheiro para investir na guerra, eles tiveram que perder títulos. Bônus de guerra. Bônus de guerra, né? Então, assim...
aí ela vai, faz o treinamento, e esse ônibus espacial foi em 86, eu lembro. Foi. É, abril de 86. Por conta das notícias até, que todo mundo estava lá no Cabo Canaveral, na Flórida, onde é a plataforma de lançamento dos foguetes e ônibus espaciais norte-americanos, uhum. E a Challenger decola. É. E a cena é emblemática porque a família da professora está assistindo o lançamento do ônibus espacial. E, de repente, você nota uma explosão. E a cena ela se torna mais dramática, os pais da professora olhando, e eles não estavam entendendo até então o que tinha acontecido. Se não me engano, acho que era a família única. Foi um vazamento. Alguns até aplaudiram, né? É porque foi o seguinte... até hoje, a NASA, depois a gente vai comentar sobre isso, a questão das empresas privadas. A NASA, ela não consegue produzir tudo. Na verdade, a NASA, ela não produz muita coisa, não. A NASA, ela é uma empresa de pesquisa, mas a parte de engenharia mesmo, de construção de foguetes, ela terceiriza. Ela terceiriza. E aí, o que é que aconteceu? Descobriram, e aí, um cara, falando de Segunda Guerra Mundial, um cara que vai participar do projeto Manhattan, um cara chamado Richard Feynman. É, a NASA, ela é um órgão militar. Ela é um órgão civil barra militar, certo? Então, os militares queriam fazer a CPI lá da explosão entre eles. Aí o Congresso americano, não, a gente quer um civil lá. Aí chamou um Richard Feynman, prêmio Nobel, participou do projeto Manhattan, e para investigar. Então, enchem ele de documentos, só que eles não sabiam do ímpeto do Richard Feynman. Ele descobre que, na verdade, uma das empresas que fez o isolamento do tanque de combustível usou um tipo de borracha que, quando ela sofre uma variação de temperatura, ela aquece e esfria, ela meio que vira inflamável. Então, você colocar um tipo de material inflamável num tanque de combustível, foi o que aconteceu. A vedação, a borracha de vedação, ao ser aquecida e esfriada, ela tem esse processo de se tornar inflamável. Só que isso, nos testes, foi detectado. Mas passou, esse é o grande problema, né? Passou. Não, mas assim, o que você falou, né, Thiago? As pessoas começaram a aplaudir porque elas não estavam entendendo. Eles acharam que era mais um modo. A partir do momento que começa a soar estranho, aí você nota o desespero das pessoas. Porque morreram todos. Sim. Não houve como escapar. Não. E virou um símbolo. Inclusive, naquele momento, o americano começou a questionar os ônibus. Isso. Que hoje foram aposentados. Mas eles foram aposentados, ele ainda demorou. Por custo, não. É, ele foi apostar pelo custo, não foi por isso. Levado. Quem montou o telescópio Hubble foi um ônibus espacial. Sim. Eles foram aposentados nos anos 2000, se eu não me engano. Eu acho que agora só para finalizar essa parte, você tem que entender que a corrida espacial, seja ela no pós-guerra, seja ela nos anos 90, que ela é reativada por questão tecnológica, para colocar os GPS da vida, as internets da vida, uhum. E hoje ela teve custos de vidas consideráveis. Sim. O custo de vidas humanas, além da cadela, foi absurdo. Foi absurdo. Não só de mortes, mas também de amputações, de queimaduras graves. Porque, só para você ter uma ideia, né, a pessoa até pode falar melhor do que eu, eles não sabiam a quantidade de oxigênio que eles tinham colocado no módulo. Então, eles colocavam muito oxigênio, com medo de faltar oxigênio. Só que o oxigênio é inflamável. E você tem um grande problema, isso eu estou falando, um grande problema, tecnologia dos anos 70, 80. E quando você viaja, é uma coisa muito surreal. Pro corpo é um negócio... Por isso que o astronauta, ele também é um super-homem. Você tem uma grande aceleração, para lá, de 20 mil quilômetros por hora para conseguir sair da Terra. Então, tem a questão do aquecimento, que é o atrito da fuselagem com a atmosfera, e depois esfria. E depois esfria, porque está no espaço, esfria. Então, o que acontece? Aí causa uma condensação. Você vai respirando. Quando você está voltando, quem assistiu aquele filme, Apolo 13, mostra muito isso. Quando eles estão na reentrada, toda essa matéria condensada começa a derreter, né? Camadas de gelo, né? Microcamadas. E aí o que acontece? Essa água começa a entrar em contato com a parte elétrica e causa faíscas. Com muito oxigênio, explosão. Inclusive, explosão. Eles tinham medo da reentrada. Na verdade, o grande problema que tem até hoje, a gente vai daqui a pouco comentar sobre isso, o grande problema não é ir. É a entrada. O problema é voltar. Certo. E hoje nós estamos vivendo assim, uma outra corrida que é o chinês, né? Porque a Guerra Fria acabou, né? A União Soviética se desintegrou. Mas hoje, nos anos 2000, a gente já tem uma
Então, a gente fala de uma Guerra Fria 2.0, que seria uma Guerra Fria entre os Estados Unidos e a China, e os chineses também já estão enviando, né, os seus também para os seus taikonautas, não é isso? Isso. Né, ao espaço. Né? E estamos assistindo mais recentemente alguns caras muito ricos, né, uns bilionários, que não tem muito o que fazer e parece que tem dificuldade, porque eles não sabem onde gastar o dinheiro deles. Aí inventaram viajar. Né? São muito espertos. Ou é negócio. Estão enxergando que a gente não enxerga. É, né, o Musk, o Jeff Bezos, né, Jeff Bezos, que é o fundador da Amazon, né? E o Elon Musk da Tesla, que é uma empresa de carros elétricos, né? Isso. Ele tem várias. Essa é a mais conhecida, né? É a mais conhecida. Mas ele investe muito em setor de tecnologia. Eu sei que ficou avaliado em $1 trilhão, né? Ontem, houve alguma coisa em relação às empresas dele, e eu acho que foi nesse quesito espacial que ela valorizou quase 3% do PIB brasileiro. Sério? Rapaz, o poder do que o cara tem. O cara curte lá uma criptomoeda passa a valer milhões aí, né? Então ele fez uma apresentação que eu não achei interessante. É, ele falou que ele não esteve em Harvard, mas quem trabalha para ele esteve. Mas é porque... Então, assim, ele dá uma ideia de que... Aí a gente entra numa outra condição de que o dinheiro... Ele pesa mais do que o conhecimento. Mas eu acho que ele quis dizer... Porque ele fala assim... Porque assim, nós como educadores, a gente tem o conhecimento como sendo a mola mestra, né? O principal propulsor de uma vida. E quando eu digo que quem trabalha para mim esteve em Harvard, como ele chegou nesse patamar sem ter adquirido conhecimento a partir da educação? Então ele contrapõe a minha ideia. Porque eu, enquanto educador, eu quero que o meu aluno cresça a partir do conhecimento dele na área que ele escolheu para atuar. Eu quero que o meu aluno se destaque. É óbvio que o dinheiro é fruto da competência de um profissional, mas eu não vejo com bons olhos essa afirmação dele de quem trabalha para mim esteve em Harvard, não. Então, como é que ele conseguiu esse dinheiro todo? Pela inteligência dele investir? Ou ele quer dizer que tem os melhores? Ele é um cara... Ele pode dizer também pensar dessa forma, porque veja bem, para você montar um negócio, quer dizer, são outras habilidades, né? Agora, para que esse negócio prospere, né, e se torne uma instituição, né, abrangente, quer dizer, você precisa ter realmente pessoas, os melhores pessoas com competência técnica. O Bill Gates e o Jobs lá. O Steve Jobs... geniais na tecnologia ou O Steve Jobs, eu achava até que ele tinha muito conhecimento de informática, eu sabia que ele não era graduado, mas eu achava que ele tinha cursado a maior parte da faculdade, mas não, ele fez um semestre. Mas o Elon Musk, assim, ele tem uma característica que é investir em talentos promissores. Isso tem que ser dito sobre ele. Ele vai buscar. Agora, ele teve muitos informantes, deve conhecer muitos professores nas universidades americanas. Eu estava lendo uma matéria sobre isso, que quando você tem assim, um jovem, o cara, esse cara aí, então, ele paga o resto dos estudos do cara, ele dá uma bolsa, ele manda, vai trabalhar na empresa dele. O cara sabe, mas é para aumentar o patrimônio dele. Mas ele está dando uma oportunidade também do cara crescer. Um dos engenheiros-chefes dele lá, ele é um das crias dele, assim. Ele pegou o cara bem jovem. Um cara visionário como ele. Ele quer pessoas visionárias, né? Porque esses caras assim, eles são assim, tipo ele, o são pessoas geniais. Mas pra dar certo esse negócio que ele conseguiu, esse turismo aí, ele gastou quase R$1 bilhão, literalmente queimou, porque vários projetos explodiam na hora que ia embora. E por que é que você, na opinião de vocês, o que é que eles estão querendo? O que é que esses caras estão querendo com isso aí? É realmente da onde é centro? Só entrar na história? Só para aparecer? Ou é porque existe alguma possibilidade de negócio? Eu só fazer uma pergunta aí, professor. E quando ele responder, professor, por que que o europeu veio para as bandas de carro? É a questão do. Eu acho que o ser humano, existe todo tipo de ser humano. Mas existe algo no ser humano que é um espírito irrequieto, né? E isso se mistura a outros projetos, obviamente, a questão econômica, a questão cultural, a questão... É por isso que eles querem para outro planeta. Mas é necessário... Tem ser humano que sente a necessidade de não estar parado e de buscar novas coisas.
isso aconteceu em diversos momentos da humanidade. O cara estava lá na África, saiu, veio para a Ásia, atravessou a porra do Estreito de Bering. O cara ocupou o continente todo. O cara estava no continente europeu, desbravou os mares. O Oceano Atlântico era chamado de Mar Tenebroso. Os caras achavam que tinha um abismo no mar e foram. Os caras achavam que passando da linha do Equador, quem era branco virava preto e foram. Mas, Thiago, mas por exemplo, a Esquadra de Cabral, certo? Ela foi financiada por vários empresários. Sim. Sim. O cara investe não só para. Ali ele já tinha objetivo, né? Que tinha algo aqui a ser explorado. Eu tô dizendo lá, isso. O que eles... é que eles sabiam? O que é que eles sabiam? Quando se fala. Porque muitos relatos chegavam. Né? Aquele negócio de onde a fumaça há fogo. Muitos relatos chegavam, mas não se tinha certeza de nada. Mesmo assim, é um tiro no escuro. E os caras foram. Essa mas é a questão. Lance hoje também. Por exemplo, acredita-se que tem uma quantidade absurda de minério de ferro em Marte. O aluno sempre pergunta isso em sala. Mas, professor, trazer isso para cá. Querido, pensa 500 anos atrás. A tecnologia hoje, a gente pensa na tecnologia hoje, não dá, mas... pensa 500 anos atrás, os caras levaram... A Europa conseguiu levar uma quantidade absurda de produtos para lá. É exatamente essa a comparação que eu faço com eles. É exatamente essa. A questão das grandes navegações, imagina alguém disse, não, eu vou pegar, vou construir um barco gigante e vou aqui pelo mar. O cara, onde é que tu vai achar madeira? Essa viagem onde é que tu vai foi achar só gente? Civis, né? Que foi só civis. Que eles não controlaram nada. Ela foi guiada aqui da Terra. Foi 100 milhões. Que o cara não pagou para ele. O cara disse que ia doar para um hospital infantil, né? Um hospital combate o câncer lá infantil. O que levou lá? Ele aí convidou outros dois ou três, não sei ao certo. Mas foi 100 milhões. Né? Então, Mas qual é o lucro por trás? Mas, professor Rodrigo, você acha que aí eles estão em busca do lucro ou só da visibilidade? O cara que é investidor, um cara que faz um tipo de investimento como esse, ele visa um lucro futuro. Ele não está aqui pensando em outra coisa que não seja em potencializar essa ideia de um passeio ao espaço. Porque, assim, a tendência do ser humano inquieto que tu falaste é querer participar disso. Isso. Porque, por exemplo, se você coloca, por exemplo, gravidade zero, que você... Todo mundo curte aquilo, tem uns aviões da própria Força Aérea Americana fazendo. Você consegue voar sem estar no espaço com gravidade zero. Sim, então... é só cair em queda livre. Sim, então assim, necessariamente eu acho que ele está fazendo isso visando um investimento que ele está fazendo agora para obter um lucro depois. Eu não vejo como algo no sentido científico que vai tornar a humanidade melhor. Esse lucro, inclusive, Rodrigão, ele não precisa ser necessariamente um lucro financeiro, é um lucro de colocar o nome na história. Sim. Já tinha o nome na história. Vaidoso, se não fosse, né? Não seria tão simbólico. O Bezos, por exemplo, na viagem dele, ele levou o homem mais velho que foi ao espaço e a pessoa mais nova que foi ao espaço. É William Shatner, então, né? Então, muitas pessoas foram ao espaço. Mas quem foi com a pessoa mais velha e mais nova? O Bezos. Então, há também a busca por essa questão da posteridade, de ser o novo Cabral do espaço, o novo Colombo do espaço, quem vai fazer primeiro determinadas coisas e colocar o seu nome na posteridade. Nós estamos na aurora de um novo milênio, de uma nova jornada da humanidade. Está só começando essa fase agora. A pergunta é, vai dar tempo? A diminuição das explosões no Sol. O afastamento da Lua da Terra. Não, mas são fenômenos não, muito... Não, mas eu tô te falando assim, será que vai dar tempo a gente chegar... Porque assim, se a gente não conseguiu ainda chegar ao fundo do oceano, é muito estranho a gente querer conquistar Marte. Inclusive, biologicamente, eu tava vendo um biólogo francês... Ele dizer dos riscos que a gente está colocando. Marte pode desaparecer sem ter existido. Porque eles estão querendo fazer tanta experiência. Porque, por exemplo, ele manda semente para lá. Eles estão planejando mandar sementes. Sim. Sementes não germinadas, sementes pré-germinadas, sementes germinadas. Vamos plantar isso em Marte. E se isso começar a brotar? E se essa estrutura, o planeta, não tiver um suporte que permita a ele
resistir a essas plantas, a esse crescimento vegetal exagerado. E se a quantidade de oxigênio permitir que essas plantas cresçam de forma, digamos, exagerada? E se, de repente, o solo marciano sofrer danos pelas plantas da Terra? Então, assim, é uma coisa que você não está pensando. Tudo que a gente faz sobre Marte são conjunturas. É, tudo é um risco. Por exemplo, vai um robozinho lá, que fica brincando lá, tocando música brasileira, inclusive. Sim. Aquarela. Ou menina tão bonitinha do pai. Pois é. E aí você acha isso bonito, bacana. Eu acho interessante o conhecimento para que a gente saiba mais ou menos como é o planeta vermelho. Mas a gente não é para estar chegando como o homem acha que pode chegar. Porque a vaidade humana ela é maior que tudo. Sim. Quando eu penso que dentro da ordem primata, o homem criou uma subordem chamada de antropóide, que são os macacos que se parecem com o homem, quando o homem foi o último primata a aparecer, a gente não tem vaidade humana. Sim. E a gente acredita que a gente tem esse direito. A gente não sabe o que é Marte. Marte é um planeta desconhecido para a gente. Mas a gente quer experimentar em Marte aquilo que a gente acredita que pode. E se Marte desaparecer antes? Porque eu queria... O grande questionamento... E se Marte não der certo? Mas é porque é o seguinte, assim... Porque a gente tem que ser cético. É, inclusive, sobre um desses bilionários aí, acho que é o Bezos, tem um plano aí de colocar indústria, se eu não me engano, em Marte ou na Lua, para não ter de poluir o planeta Terra e iria levar toda a degradação, poluição para outro planeta. Isso faz sentido para vocês? Eu termino minha aula de corrida espacial dizendo que isso vai acontecer. Eu, infelizmente, não estarei vivo para ver. Mas quem sabe eles, os meus alunos, no final da vida, vão ver esse voo espacial já muito mais acessível ao ser humano. E os bisnetos dele, eu termino minha aula dizendo isso, o seu bisneto, ele vai ter a possibilidade, quando ele for fazer a matrícula, de estudar ou no Lourenço Filho Centro, ou Parangaba, ou Marte. Ele vai ter essa possibilidade. Com certeza. Vai surgir essas coisas. Ele falou sobre a questão... Só pontuando duas coisas aqui. Ele falou sobre a questão do mar. Né? A gente conhece mais o espaço do que o mar. Essa pergunta foi feita numa turminha, não do Telf. Agora está perguntando... Você estava na astronomia, por que você conhece mais o... A explicação é muito simples. Investimento. O oceano, explorar ele não dá lucro. E explorar o espaço dá lucro. É por isso. Mas assim... Ó, só para você ter ideia... O mapa sobre a profundidade oceânica mais preciso que tem é de um texano, se eu não me engano, que freelancer. Ele tem um submarino, faz lá e vende para a National Geographic, por exemplo. Então não dá lucro. Eu não estou dizendo que isso é certo ou errado, estou dizendo é por quê. Né? Mas onde é que o espaço vai nos dar lucro se a gente, em tese, por exemplo, eu entendo que algumas experiências espaciais... Trouxeram de repente benefícios. A maior prova disso de lucro é o velcro, é a lapiseira, a TV de LCD, todas as tecnologias da corrida espacial. Não, com certeza, Aguinaldo. Estou falando assim, essa corrida espacial a Marte. Peraí, deixa eu te explicar uma coisa, por que Marte? Marte não é o mais próximo da Terra. O mais próximo da Terra é Vênus, mas Vênus é impossível. Não que Marte tenha condições maravilhosas. A temperatura mínima de Marte passa dos menos 150. A máxima, no máximo, é 35. Em média, é menos 63. Então você não vai encontrar água no estado líquido. E a água que tem lá, se encontrar, é uma água contaminada. Né? Não é essa água pura que a gente tem aqui. E você está falando Marte ou Vênus? Marte, eu estou falando Marte. Marte. Por que Vênus não dá? Muita gente acha que Vênus é o planeta mais quente do sistema solar. Não é. Desculpa, Mercúrio é o mais quente, porque é mais próximo do Sol. Não é. O mais quente é Vênus, por causa da atmosfera rica em metano. Então, o efeito estufa lá é absurdo. Sim. Então, o planeta mais quente do nosso sistema é Vênus. Então, embora seja mais próximo, não tem como. Uma sonda russa chegou lá nos anos 70 ou 80, acho que era feita para durar 15 minutos, durou até algumas, tem até as fotos na internet de Vênus. Não que Marte seja uma maravilha do mundo, mas Vênus nem se pensa em Vênus. Uhum. Vamos lá, é porque Marte é um teste. É um teste. A gente pode explorar outros planetas? Agora, por que explorar outros planetas? Aí tem a questão. Aí é onde eu acho que não é só questão financeira. E eu não estou falando dos dois aí, eu estou falando dos cientistas que tentam bolar as estratégias para isso. A humanidade, já com 7 bilhões a gente já está? Sim. 8 bilhões? Quase 8. Mas vai chegar uma hora que a Terra não vai suportar. Não vai suportar. E para a sobrevivência da humanidade, você vai ter que ir para outros planetas. Agora, eu entendo tudo que você falou. Você está em um planeta... Você não conhece ainda bem o planeta. Você me pergunta, professor, Marte não tem vida? Eu disse, mais ou menos.
Porque as sondas, quando chegam lá, por mais que elas experimentem temperaturas muito altas, depois temperaturas muito baixas, depois muito altas e tudo mais, ela não chega completamente estéreo lá. Por mais que eles tentem levar ela o máximo possível, ela não, ela vai, ela leva algum contaminante para lá. Existem dois filmes muito bacanas que eu vou dar como dica aqui. O primeiro, se você quer conhecer um pouco mais sobre a Challenger, tem um documentário na Netflix. Foi lançado ano passado. Muito bom mesmo. São 3-4 episódios que mostram o que aconteceu e tudo mais. E o segundo é um filme chamado Vida. Eu acho que é Vida, Life, Vida. Que mostra o seguinte, eles vão a Marte e lá eles encontram um ser unicelular. E eles trazem na nave, né? Trazem de volta para a Terra. E eles não... para ter ideia, eles não avisam nem a Terra porque eles querem fazer assim... Estão eufóricos. De repente ele vai... Ele vai para o celular e aí assiste o filme para você ver o que pode acontecer. Então, sim, isso pode acontecer, sim. Ah, isso é ficção científica? Nem tanto. Então, sim, daqui a pouco a gente vai falar um pouco mais sobre Marte, mas, por exemplo, Marte é um planeta muito complicado, muito diferente, nossa, a atmosfera é muito diferente, você tem um solo completamente inóspito. Quem assistiu o filme Marte, que é outra, na verdade, Marte não, é... Tem o Matt Damon, né? Como é o nome? Perdido em Marte, não é isso? Perdido em Marte. Muito bom. Tem um pouco de fantasia, mas é muito legal. Ele consegue até fazer uma horta lá, isso. Né? Isso. Marte tem uma gravidade bem menor do que a Terra, muscularmente falando, será um desafio. Mas, o que, que os caras alegam? Eles alegam que eles podem modificar Marte. E aí, quem é mais antigo, lembra de um filme do Schwarzenegger? Acho que é... Não é aquele filme, cara? Não sei o que do futuro, não. Vingador do futuro, não. Vingador do futuro. Acho que é isso. Que tem lá um projeto que o cara aperta lá e muda a atmosfera de Marte. Não é rapaz, hoje em dia eles fazem uma micro-Marte, onde eles modificam a atmosfera marciana para fazer um ecossistema. Mas a NASA. Agora, isso é perigoso demais. Mas é necessário, ao meu ver, essa opinião, sim. Não, a gente precisa ter uma saída se aqui der errado. Mas é estranho, porque a NASA não conseguiu replicar o bioma. Terra. É. A NASA não conseguiu fazer um bioma da não, Terra. Com certeza lá será um bioma diferente. Não, mas assim, aí passa a ser algo muito estranho se a NASA não conseguiu fazer uma réplica da Terra, aí consegue fazer Marte. É. Sem nunca ter ido lá, sem coisa. A concentração de ferro em Marte é uma coisa absurda. É. Então, assim, tu falaste que a Terra precisa de uma válvula de escape. É. Uma hora vai dar. A gente quebrou a seleção natural. Isso é fato. A seleção natural, ela quebra a partir do momento que a gente tira... A gente cria a tecnologia neonatal. Se você pegar o número de nascimentos de crianças em 1910 e comparar em 2010, você vai ver que é uma coisa absurda. Crianças nascendo por parto cesárea, crianças nascendo com incubadora, crianças sendo colocadas em úteros artificiais. Uma coisa que não acontecia há 121, 111 anos atrás. Então a gente quebra a seleção natural. Com isso aumenta a população. Com o aumento da população, aumenta o consumo. Sim. E aí as cadeias de produção têm que atender a essa demanda. Então, na realidade, soa como incoerência querer ocupar um lugar se você não está nem tentando conseguindo manter o seu ativo. Em maio de 2019, a Terra atingiu o potencial máximo dela de uso. A gente, em junho de 2019, a gente entrou em janeiro de 2020. E por incrível que pareça, essa pandemia, independente da mortalidade que ela causou, ela deu uma sobrevida para a Terra. É. Nós tivemos a chance de uma sobrevida, inclusive, de mudanças que deveriam ser implementadas agora. Essas inúmeras discussões que existem sobre clima são só falácias, práticas mínimas. O Brasil assinou um documento em 1997 se comprometendo até 2014 a acabar com os lixões. Em 2014, eles botaram para 2020, a pandemia veio, já jogaram para 2025. Então, assim, a gente está numa utopia de que vamos para Marte, mas não é ir para Marte. É ter condições de vida mínima na Terra. Mas eu acho que pode existir uma pandemia muito mais mortal que essa se a gente não tiver um plano B. Mas a gente não tem plano B. E a questão. Não, mas Marte é utópico. Mas a gente não tem uma realidade. Não, Rodrigo, mas o lance é o seguinte: se você não começar a experimentar, como é que você vai ter? Mas, por enquanto, a gente não tem plano B. Mas tem que começar. Se não começar, como é que vai ter? Mas a gente não tem plano B. Por isso mesmo. Então, a gente tem que começar a tentar pensar em outros planetas para ter um plano B, pelo menos daqui a 300 anos. Só tem um, é Marte. Não existe outro planeta.
Não, cara. Porque não. Saturno, Júpiter, pra onde a gente vai? Mas a gente tá com a tecnologia que a gente hoje. Tem. A mesma coisa de pensar cara, nas caravelas, sim, a gente não ia voar. A gente tá entrando no si. Mas, cara. Mas a ciência, isso, mas a ciência, ela é visionária. Oh. Se você não pensar em 200, 300 anos depois... Mas eu te pergunto, teremos 300 anos? Eu entendo o ponto de vista dos dois. Entendo o ponto de vista do Rodrigo, entendo o ponto de vista do Egberto. E faz sentido... Do Egnaldo, desculpe. E faz sentido os dois. Não é? O Rodrigo mais cético, mais precavido. Não é? Se a gente não consegue resolver nem os problemas do nosso próprio planeta, como é que a gente vai colonizar outro planeta? Não, porque o que eu penso, Thiago, é em relação ao fato da gente fazer experimentação numa atmosfera que não é a nossa. E essa, porque assim, a gente tem um plano B que se falhar. Sim. Mas para a mente tem que pensar nele. Não, pensar sim. Mas o cara, pensa assim: como é que a gente vai colonizar outro sistema solar se a gente não consegue ainda nem pro nosso, né? Então, assim, eu entendo Marte como experimentação. Porque, só para explicar, qual é o grande problema de ir a Marte? Vários. Primeiro a parte tecnológica. Mas o grande problema é a propulsão. Nossa propulsão é a propulsão química. Dentro lá daquele foguete que todo mundo já viu, lá uma reação química. Só que onde é que a reação química acontece? Nos elétrons. O elétron ele é 0,01% da massa do átomo. Certo? Então você está aproveitando 0,01% da energia possível. 99,99% da energia possível ali, a gente não aproveita. Então, você tem que gastar muito combustível para gerar a quantidade de energia para conseguir, até atualizei aqui, na verdade, 40 mil quilômetros por hora, que é a velocidade de escape, que é para você sair da órbita da Terra. O que acontece? Um sujeito alemão, há 115 anos atrás, propôs que é possível você retirar energia através da massa. A famosa equação do Einstein, EMC ao quadrado, né? É igual a massa vezes a velocidade da luz ao quadrado. Então, o futuro é, certo? Qual é o futuro? A gente tem propulsão mais eficiente. Como? Através de fissão nuclear. A gente vai quebrar lá o átomo, como é feito nas usinas. O problema é que o processo da usina é complicado, imagina num foguete. Mas é assim. Você tem que entender que o processo dele é lento mesmo. Ou aparecer uma outra tecnologia. Que permita. Por exemplo, a questão dos foguetes. Qual é o grande salto aí da empresa do Elon Musk? O fato deles reaproveitarem uma parte do foguete. Não é? É conseguir fazer o foguete voltar e pousar na vertical. Por exemplo, a gente começou toda a nossa discussão aqui, bem bacana, falando sobre a evolução. Pessoal, há 500 anos atrás, o cara achando que navegando ia cair. Certo? Há 150 anos atrás, a gente achava que o universo era essa folha de papel. Certo? Há 50 anos atrás, tá certo? A gente achava que nunca ia dominar. 50 anos, um pouco mais. 70 deixa, anos atrás. Deixa eu provocar a gente achava que não ia nunca dominar a teoria atômica. Deixa eu provocar o Rodrigo aqui. E hoje a gente está pensando em visitar. Deixa eu provocar o Rodrigo aqui. Na época que inventaram os automóveis eles andavam a coisa de 4, 5 km por hora. Era muito lentinho. E o Rodrigo, lá do finalzinho do século XIX para o início do século XX, passava no cavalo dele, do lado do cara de automóvel andando a 4 km, aí frescava com o cara, compra um cavalo, essa bosta nunca vai funcionar, não sei o quê, não sei o quê. É a questão do ceticismo, que é prudente, extremamente prudente. Mas eu acho impressionante, em 100 anos, você ir de um planadorzinho a chegar à velocidade de 40 mil quilômetros por hora. Mas eu acho isso surreal. Eu acho surreal que nos anos 60 a gente conseguiu fazer uma sonda que agora conseguiu sair, tá saindo do sistema solar. Sim. É que levou até um disco de Voyager. É a Voyager. Voyager, acho que é 2, né? Acho que é a Voyager 2. Tá saindo do sistema solar. Passou de Plutão. A última imagem, inclusive, recomendo a todos que estão nos ouvindo, o pálido ponto azul do Carl Sagan. Vejam essa imagem. A Voyager, quando estava contornando uma das luas de Saturno, ela fotografou a Terra. Legal. E dá para ver a Terra como um pixel azul no universo. Para a gente ver como então, é esse verdade, né? Ele faz uma apresentação da Terra que você se comove. São 5 minutos que vale a pena para você refletir sobre quem você pensa que é. O pálido ponto azul do Carl Sagan. Então, sensacional. Eu vou pensar daqui a 200 anos. Quando pega as estrelas, rapaz, quando eu vejo as estrelas, o sol em relação, por exemplo,
Antrax. O Sol é uma estrela anã. É. E a gente depende dele para ver. Não chega a ser anã, mas ela é pequena. A mãe, às vezes, você vai sair, a mãe diz assim, não vai agora, deixa o Sol esfriar. Mãe, pelo amor de Deus, o Sol vai esfriar. Estamos lascados. Não, que ele continue queimando. Tem um dado aqui, que eu não tenho dado assim, memorizado, mas professor de história daqui, a gente tem que ir negócio de dado, né? Olha interessante. Aí, exploração do professor. Cara, tem um dado que é assim, que se você pegar toda a energia que o ser humano já produziu, se eu tô pegando desde o homem primitivo, que queimava lá a lenha, até hoje, queimando petróleo, se pegar tudo isso, poucos minutos do que o Sol produz. Poucos minutos. Minutos só. É isso aí. Sim. Então, assim, voltando aqui à questão das dificuldades, são muitas. O grande problema, você vai levar pessoas. Então, você tem que levar... Você falou que o problema é a volta. Você Só a questão da ida primeiro. Por exemplo, um dos problemas do turismo espacial, o lixo. Tem muito lixo ao redor. A gente está falando de... A sonda russa... Foi que ano? Assim, 57. Então a gente tem aí, vamos lá, quase 60 anos, né? 60 anos de mandando objetos para lá, né? Você pensar que tem 17 mil objetos. Isso eu não estou contando os menores, os parafusos. Eu estou contando só 17 mil objetos que são maiores do que uma bola de beisebol em órbita na Terra. Viajando a uma velocidade de 10, às vezes 5 mil quilômetros por hora. Se ele acerta, ele atravessa você. É um problema. É por isso que, olha, existe uma diferença muito grande entre aspas, o turismo espacial do Bezos e o turismo espacial da SpaceX. Eu não vou defender nenhum dos dois, mas há uma gritante diferença. O que se considera como fronteira, existe algumas discordâncias, mas algo que considera-se como fronteira entre Terra e espaço é algo em torno de 100 quilômetros. A do Bezos foi a 107. Então, assim, é um voo... Linha Kármán. Suborbital. Linha Kármán. É, o do menino aqui, até olha, para dar um número preciso, foi 585 quilômetros. Isso é mais distante em relação à superfície da Terra do que o telescópio Hubble e do que a Estação Espacial Internacional, que está a 408 quilômetros de distância. Aí sim ele ficou entrou em órbita. Então, só tem que ficar claro isso. Por isso que toda vida que o da Amazon lá manda um foguete, ele brinca, né? O Musk brinca no Instagram e Twitter. É o que ele fez aí, foi um voo. Não é bem assim, né? Não é bem assim. Mas o grande problema, tanto do passado como no presente, é a reentrada. Muito problemático. Por quê? A Terra não é estática. A Terra está girando. Então, a reentrada é algo muito difícil, porque ele tem que entrar num ângulo que não pode ser muito aberto, nem muito fechado, porque se for muito aberto, ele vai ricochetear. É uma bala. Como se fosse uma bala mesmo. Ele está vindo a 12 mil quilômetros por hora. Ele vai bater na atmosfera terrestre e ele não pode ser um ângulo muito fechado, senão a reentrada aquece demais a fuselagem. Então, um ângulo muito, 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 muito... Uma vez eu vi um cara falando, assim, fazendo um comparativo, assim, você acertar um tiro de 38, assim, a quase um quilômetro de distância numa folha de papel. Assim. Mas na folha de papel deitada, ela tem que acertar aqui. É o ângulo de reentrada. Então, é um momento muito crítico. Você falou da Challenger, eu posso estar enganado, mas houve outro acidente... Aí eu acho que foi com a Atlantis que eles davam nomes, né? Nossa. E aí foi na reentrada. A reentrada é um momento muito tenso. Muito tenso. Porque não que A Apollo 11 que quase não consegue voltar. A 13. Foi a 13 que deu a 13. Problema lá. Na verdade... Eles sabiam que entrando poderia explodir. Eu posso estar errado, mas que eu lembre, assim... É porque, assim, tem alguns dados da União Soviética que a galera diz que nunca ninguém soube. São distorcidos, né? Nunca ninguém soube. Mas eu tô falando do programa americano, né? Que é teoricamente mais exposto. Mais transparente. Mais transparente. É, aí o que acontece? No espaço, eu não lembro de algum acidente. Normalmente os acidentes aconteciam, no caso da Challenger. Na ida ou na volta, no caso da Atlantis. Foi nos anos 2000. Eles estavam chegando, só que o da Atlantis eu acho que foi um pouquinho pior em questão de visualização. Porque na Challenger, eles explodiu e eles morreram na hora. Na hora, foi, todo mundo viu. Na Atlantis, não. Eles pedaços, assim. Caiu no mar. Caiu no mar uma parte e tal. E eles não morreram na hora, né? Eles morreram cozinhados. Não,
Aí, eu não tô lembrado desse. Eles estavam voltando. Conta aí pro nosso aluno como porque, foi. Pronto, voltando ao lance lá dos ônibus espaciais. Aí teve, se eu não me engano, acho que é o Atlantis. Deixa eu olhar aqui se o nome é isso mesmo. Ah. E ele estava voltando. Ele estava voltando. Pega o ano última, direitinho. A última foi a Endeavor. Foi, né? Endeavor. Que até eles fizeram um tour com ela, né? Com o avião. Enfim, ele estava voltando. E aí ela, na reentrada, a bendita reentrada, aí foi o escudo de calor, que não suportou, pelo menos foi a versão oficial, não sei se hoje já mudaram, e ela explode. E aí só que é diferente, porque a da Challenger explodiu, e isso, literalmente viraram pó mesmo, não há corpo no, na Challenger para enterrar. Nesse outro, que é mais recente, se eu não me engano, nos anos 2000, não sei, nos anos 2000, já foi outros, foi mais diferente, foi diferente, né? Porque houve, dava para ver. Foi tipo a Laika. Isso, dava para ver americano. Alguns. É, se não me engano, foi o Atlantis. Mas aí esse é o grande problema, né? Então, assim, primeiro de tudo, colonizar Marte. Rapaz, não tem como levar suporte de vida e as pessoas. Então, você vai levar primeiro os equipamentos, depois manda as pessoas. Mas você tem ideia como a questão financeira está pesando muito? É, a NASA tem planos para 2030 mandar alguém lá. O Elon Musk disse que em 2024 ele já quer tentar. É engraçado que tem, como essa questão financeira realmente pesa, tem uma empresa, uma dessas que está pleiteando ser uma das colonizadoras de Marte, que ela pensou numa forma bem original de financiar o projeto, né? Ela quer levar um grupo de seres humanos para Marte. E como essa viagem vai demorar algum tempo? Quanto tempo é? São... A viagem são quantos meses para chegar em Marte? Rapaz, para chegar em Marte, 440 dias. Dá o quê? Dá o... Um ano e alguma coisa. Um né? ano e alguma coisa. Pra pronto. Ir, 13 né? meses. É, aí, 13. Não, pronto. Não, então, mesmo. Como é que a empresa está querendo financiar parte disso? Ela quer colocar câmeras, né? Como já tem, tipo um Big Brother espaço. Desculpa, só, é o Columbia. Foi o Columbia, né? Columbia, ela quer fazer. O Atlantis foi o último, né? É, não, foi em Endeavor. Foi em Endeavor? Foi em 2003, né? 2003. Então a empresa ela quer fazer uma espécie de Big Brother espaço. Aí você vai acompanhar, obviamente isso vai ser monetizado e vai custear parte dos Só que, meu amigo, ninguém aguenta um Big Brother por 440 dias. Rapaz, olha, entra na tua esfera aí. Vamos lá. É, você já deve ter visto, sobretudo nos anos 90, isso era muito comum, porque hoje a tecnologia mudou muito, mas nos anos 90 você via os astronautas, sobretudo aqueles com a pele mais clara, eles bem vermelhões, porque tem que entender que eles estão experimentando ausência de gravidade, eles estão em queda constante, certo? Então, como funciona a questão do sangue? Então, há um acúmulo sanguíneo na região... Por essa razão que os pilotos de caça utilizam roupas que prendem para que ele possa fazer um looping e não desmaiar, né? Senão eles têm que se exercitar todos os dias e tal. Então, o colega perguntou inicialmente, quer dizer que todos têm que entrar em quarentena? Eles têm que voltar porque eles precisam saber o que ocorreu, mesmo com toda a tecnologia. Rapaz, olha, se você procurar aí na internet, por exemplo, situação física dos astronautas que ainda estão vivos, obviamente, do projeto Apollo, eles têm problemas consideráveis, não só da velhice em si, mas devido às constantes, não só da questão da viagem, mas do treinamento. Exaustivo. Muitos voltaram com problemas de visão, porque tinha uma coisa que eles não sabiam que existia, chamada dos raios cósmicos, que são partículas advindas do Sol, uhum. que mesmo você com o traje, com o olho fechado, ele atravessa e vai parar na retina, ele vai detonando a retina. É. Então, até que quando tem chuvas solares lá na Estação Espacial Internacional, eles vão para uma espécie de cômodo, assim, de chumbo e tudo mais. Você não vai virar o Quarteto Fantástico, você vai voltar com lesão. Então, tudo no espaço é muito... E a comida é desidratada. Tem desidratada. Eles tomam muita pílula com suplementos. Então, assim, eles têm que economizar tudo, cara. Tudo. Que então, você imagina, uma viagem não é feito para isso. Uma viagem de 440 dias, né? Você não tem como voltar, não. E outra coisa, como é que você vai dar mantimento para suportar isso aí? É. Agora, cara, é um negócio. Não, e a viagem para Marte, as primeiras colônias, inclusive, é interessante esse negócio do Big Brother Espaço, porque
A empresa deixava muito claro lá no projeto, se você assinaria e tal, que ela só tem tecnologia e pretensão de mandar, ela não tem pretensão de trazer. Então você vai numa viagem só de ida, certo? E ela abriu inscrições para voluntários. Ela quer levar, algumas dezenas de pessoas. Ela abriu para voluntários, né? Nos primeiros dias deram 10, 20 mil inscritos. Ela quer levar algumas dezenas. Deram milhares de inscritos. E eu estava comentando isso em sala, dizendo como eu achava loucura, né? Um cara se voluntariar para uma viagem para um planeta distante, onde tudo é desconhecido, tudo é perigoso, e ele não vai voltar. Aí eu falando isso com um certo tom de susto, aí o menino levantou a mão e disse, eu me inscrevi. Aí eu disse... Mas foi aberto a inscrição pública. Cara, tu rapaz, se inscreveu. Já que o Rodrigo aqui é o cético, eu sou mais... esperançoso. Não, não é que eu sou cético, cara. Você é rapaz, uma pessoa... Se você pensar que na propulsão atual a gente leva 440 dias... Agora sim, é porque é tripulado, tá? Se não for tripulado, é menos tempo. Se não for tripulado, é algo em torno de 250 dias, que pode ir mais rápido, né? E é menor o veículo. Mas só um detalhe, já que a gente é visionário aqui, mas se a gente encontrasse a maneira de chegar na velocidade da luz, né? Assim, chegar um transporte até a velocidade da luz, chegaremos em 22 minutos. E nós conseguimos suportar isso, se né? Se chegar... Se tiver um veículo. Aí o cara diz, mas isso não vai acontecer. Vai ser uma espécie de VLT. Anos atrás, eu vai ser uma espécie de VLT espaço, né? Nesses filmes de astronauta, é muito comum você ver aquelas câmeras, cápsulas, que os astronautas dormem, né? Porque como as viagens são muito longas, né? Então, aquilo é possível um dia se fazer, conservar o ser humano ali durante... Eu assisti até que o pessoal saía da Terra para outro sistema, que era uma viagem que ia levar tipo 70 anos, e a turma iria todo mundo dormir. Né, nesse período numa cápsula, né, e acordar já no novo planeta. Aí eu pergunto a você, isso seria impossível? Né? Professor Rodrigo, pelo lado da biologia, é possível você congelar o ser humano, ele não envelhecer? Na verdade, hoje, o que a gente tem... porque todos os processos, eles esbarram na condição orgânica que nós temos. Para a gente poder conseguir uma série de intentos que a gente deseja, a gente teria primeiro que adestrar o nosso corpo. Então, assim, você teria então que produzir um bebê e esse bebê trouxesse todas as características que fossem necessárias para essa condição. Porque, assim, quando eu falo, por exemplo, de biotecnologia no sentido de congelar um cordão umbilical. Hoje, os casais que têm um poder aquisitivo bacana, eles congelam o cordão umbilical. Só que eles estão congelando o cordão umbilical e pagam uma mensalidade anual baseado na ideia de que futuramente esse cordão umbilical vai ser utilizado numa clonagem terapêutica. Ou seja, o filho daquele homem precisa de um fígado, não vai mais depender da solidariedade humana, do convencimento de uma família, para que aquele fígado seja um dia doado. Mas ele vai lá no cordão umbilical, pega aquela célula, domestica, pega uma célula totalmente, na verdade, uma célula totipotente, e consegue manipulá-la, domesticá-la para que ela se torne um fígado. E salva a vida daquela criança com cordão umbilical, que era dela. Vantagem disso? Rejeição zero. Vantagem disso? É teu. Desvantagem? Custo. Porque isso não vai ser de graça. Então, eu acredito que se houver um projeto que leve a condição humana a criar um ser com características desejáveis para essa missão, talvez sim, hoje não. Tanto é que eu falo para os alunos, ó, vocês estão fora, porque o teu umbigo está dentro de um vidro com um esparadrapo com o teu nome. Já era. A nossa mãe conservava o nosso umbigo num vidro com esparadrapo. Um líquido lá, né? Não, meu nem líquido tinha, secou lá. Então, assim, aquela célula tal de potente poderia me salvar, minha mãe detonou, não sabe disso. Entretanto, essa geração que está hoje sendo pai e mãe, está congelando o cordão umbilical baseado na ideia de que isso vai acontecer. Então, para que a gente consiga atender a essa visão, essa condição visionária que o Egnaldo citou, é preciso que você tenha um organismo capaz de suportar isso. Rapaz, essa história de você só ir é fantástica. Essa história é fantástica. Eu não sabia disso. Só ir. A ideia das impressoras 3D, sim, entre outras coisas, dessa possibilidade. Você não vai ter lá
um Walmart Marte. Então você vai ter que produzir o que você precisa ali impresso. Então essa é a ideia. O filme que eu falei dessa viagem é Passageiros, é um filme de 2016 com aquela atriz do Jogos Vorazes, a Jennifer Lawrence, não é isso? Acho que sim. Conta a história de um pessoal que sai da Terra e vai uma viagem só de ida para, né, colonizar outro país. Eu vi esse filme, eles acordam no meio só da... que dá um problema no meio da viagem. Aí é que tá todo mundo vindo. Mas assim, pessoal... Na teoria, tudo dá certo, se né? Se você tiver a oportunidade de assistir Vida, assiste. É muito interessante. Aí são as implicações de você mexer com algo que você não conhece. Mas nós estamos aqui chegando aqui no final do nosso episódio. E a gente falou aí sobre... conquistar outros planetas, né? O professor Rodrigo falou da a mudança da seleção natural. E aí me lembra um pouco o historiador, né, israelense, escritor, Yuval Harari, né, que diz que ele disse que, na verdade, o Homo sapiens, na realidade, quer se tornar o Homo Deus. Né? Porque comparado ao que a gente era, né, quando a gente surgiu lá, né, a nossa espécie surgiu lá na savana africana, que era um pouco mais do que um vagalume. Ele falou uma coisa muito engraçada. Ele disse que o impacto do ser humano há 300 mil anos atrás, quando o Homo sapiens surge sobre o planeta, o impacto, estou falando de estrutura orgânica, o impacto que ele causava no planeta era semelhante ao de um vagalume. E a gente modificou, né? O ser humano modifica, inclusive, a seleção natural, não só dele, mas também de várias outras espécies. Sim. Inclusive vegetais. Sim. Né? Vários vegetais foram. Ele disse que a gente virou babá de planta. Pois é. E aí eu pergunto a você, perguntando aqui a você, isso aí tem a ver? Existe esse desejo do ser humano, assim, de querer ser Deus? Para alguns, eu tenho certeza. Romance, com certeza, né? Essa questão de se achar diferenciado, né? Como o Rodrigo colocou, a gente não é nada, mas algumas pessoas não conseguem enxergar o quão nada a gente não é. E se envaidecem, ou pelo seu dinheiro, ou pelo seu conhecimento, ou pela sua beleza. E essa característica do ser humano, se acha um ser diferenciado. E acho que sim, né? Não só a busca do espaço, mas certamente tem gente agora buscando imortalidade. Mas certamente além da vaidade, tem. O homem tem uma necessidade de poder. Sim. O poder, ele atrai muito. Então não é só a necessidade de se mostrar melhor, ele tem que ser poderoso diante dos demais. Quando o Projeto Genoma terminou a primeira etapa dele no ano 2000, para o homem foi decepcionante. Que a variação entre a gente e o chimpanzé quase nada. 2%. Quase nada. A gente se achava o topo da cadeia alimentar e na escala zoológica o melhor. Eu brinco com os meninos. E na verdade, se tirar a nossa racionalidade, a gente fica abaixo das ovelhas, porque nem lá a gente. Eu brinco com os meninos em sala de aula, dizendo: deixa aí, tá, agradeço o seu dedo polegar. Se o seu dedo polegar não fosse 90 graus com os seus dedos normais, você ainda estava em cima de um pé de pau, catando o piolho da minha da frente e comendo. E hoje, até para contar a opinião do professor Rodrigo, que também é veterinário, né, lida com os animais, porque o ser humano, ele é o único animal, né, além de ter conquistou o planeta, né, dominou os demais animais, e nós, efetivamente, nós plantamos animais. Né? Nós criamos, porque, inclusive o Harari faz uma crítica a isso aí, porque não é o fato de você matar outro animal para se alimentar, porque isso na natureza existe. Né? Mas o ser humano, ele planta animais, né? Ovelhas, né? Bovinos, caprinos, né? Que estão ali para servir o ser humano. Né? Eu até me pergunto se daqui a 100 anos, sei lá, 200, essas gerações não vão nos recriminar por nós fazermos isso. Já estão, né? Já estão, já existem pessoas que nos recriminam, né? O Joaquim Phoenix, na entrega do Oscar, né, poucos anos atrás, fez um discurso, né, falando de como, né, nós tiramos ali uma ovelha que nasce ali da sua mãe ali, aos prantos, e aí só para servir de alimento para a gente. Quando a gente para pensar nisso, realmente é muito cruel. Eu pergunto para o professor Rodrigo, qual é a relação do ser humano com, né, os demais animais? Você acha que existe realmente uma soberba? Ou os animais, ou nós somos realmente os senhores do planeta e os animais têm de nos servir? Não, na realidade, eu parto do princípio de que o homem, ele pensa que o universo foi feito para ele, a evolução foi voltada para ele. Eu acredito muito naquela ideia de que nós
utilizamos os animais ao nosso, à nossa necessidade. Sim. Eu falo para os alunos o seguinte, se você pegar o lobo selvagem, ele continua selvagem, ele continua com uma condição não pamítica. O lobo só cruza com a loba. Os filhotes desse grupo, do núcleo alfa, não cruzam entre si. Alfa cruza com beta, com iota, com ômega, mas não cruza entre si. Aí você pega o cachorro. Aí o cachorro, há 14 mil anos atrás, começou a seguir as caravanas. O lobo não late, ele uiva. O cão não só uiva como late. E a dependência dos primeiros cães, lobos, a seguirem as caravanas, fez o cachorro virar o que ele é hoje. Que vai numa variedade absurda. Desde o chihuahua, que é o menor, até o Irish Wolfhound, que é o maior. E o lobo continua sendo o lobo selvagem. Então você nota que o homem... Olha a nossa característica. Olha o gorila, olha o orangotango, o chimpanzé, eles continuam do mesmo jeito. Eles não mudaram nada, as características são bem parecidas. Fica até difícil dividi-los. Né? O ser humano é impossível ser parecido. Eu sou calvo, você tem cabelo, ele tem cabelo, o cabelo dele é louro, o teu é claro, o meu não tem. Então isso mostra que o ser humano é isso. A gente simplesmente, onde a gente põe o dedo, ou a gente estraga, ou a gente atrapalha. A tese do Harari. Vocês terem uma ideia, só para vocês terem uma ideia. Os primatas, nenhum primata gosta do homem. Se você pegar um macaco prego, acariciar ele, brincar com ele tal, e soltar ele na floresta, o grupo dele vai pegar ele e vai matar. Porque ele teve contato com a gente. Mas olha, eu também, viu, seu cético? Seu cético aí, pessimista. Não, eu não sou cético pessimista. Olha, não, presta atenção. Eu prefiro acreditar no professor e o povo. Né? O cara lá que ganhou a confiança de um ser, né? Criou algum tipo de relação. O ser humano é isso, é essa imprevisibilidade. Tem esse ser humano que é, talvez seja grande parte da nossa essência, esse destruidor, esse egocêntrico, ególatra, mas também tem essa possibilidade de interação, de um equilíbrio com o meio, existe toda. Esse homem. Mas se a gente parar para analisar, a gente, teoricamente, utiliza tudo para as nossas necessidades. Sim, isso é fato. Entendeste? Então, assim, é esse homem que é o que eu estou citando. Sim. Uma coisa que é fantástica no ser humano é a capacidade, né, de se emocionar, pô. Sim. É a capacidade de se emocionar, é a capacidade de ser solidário. A gente vê hoje, né, a quantidade de pessoas que hoje estão precisando de ajuda, mas também a quantidade de pessoas que ajudam. Sim. Mas a gente tem que entender o ser humano no contexto planetário como aquele animalzinho que, devido à sua vaidade, ele acredita que é o único detentor de tudo. Você pergunta para o senhor, você acha que tem marciano lá? Rapaz, se tiver e o homem chegar, dá coitado dele. Eu acho que o nosso grande medo de marciano é isso, porque se eles forem minimamente parecidos com a gente tá lascado. Não, eu já penso o contrário, rapaz. Se a gente chegar lá... Vai escravizar os caras, ainda vai dizer que é bom. Ou não. Aqui no chat, aqui a Bruna Kessia perguntou, mas foi colocado aqui, que se é possível congelar, né, hibernar para fazer uma viagem biologicamente. Hoje não é. Não. Hoje não é. Hoje não. A não ser que eu mantenha você numa condição de sedação e movido, na verdade, por exemplo, a uma sorologia. Mas para 120 anos você não consegue manter a pessoa. Naquele estado avião, aquele modo avião. Não tem cérebro, não tem corpos congelados, esperando que um dia fizeram uma criogenia e esperam que um dia volte. 70 tem corpos. Não, mas eu estou falando assim, o homem acredita até nisso. Não é? Rapaz, é legal esse negócio, olha. O pastor disse que ia ressuscitar com três dias. Mas é legal esse negócio da criogenia, e tem um filme, um besterol, que é muito legal, que é Idiocracia. A ideia é isso, congelaram algumas pessoas, esses caras acordaram no futuro, e eles eram as pessoas mais inteligentes, e os caras eram todos cidadãos medianos da época dele, né? Eles eram mais inteligentes. Ele foi escolhido para resolver os problemas da Terra, porque a Terra, as plantas não estavam mais crescendo. Por que não estavam mais crescendo? Porque eles estavam aguando tudo com refrigerante. Professor Aguinaldo, e para a gente encerrar aí, coloque suas considerações finais assim, a respeito. É possível, você acredita que é possível um dia o homem colonizar outros planetas? Ah, sim. É questão de anos aí, de décadas. Uhum. Sim. Eu gosto muito de história.
E quando eu vejo os desafios, eu vejo, por exemplo, um dos desafios de você ir a Marte, por exemplo, guiar, se guiar. Então, não é tão simples, não. É um sistema que tem lá na Austrália, de GPS e tudo mais, de radiofrequência, que guia os caras, porque é muito longe. E tá tudo em movimento, né? É, a gente tá falando de 70 milhões de quilômetros, não é ali do lado, não. Então, não é tão simples. Aí eu penso no astrolábio. Eu penso numa pedra que supostamente os vikings utilizaram, né? Que era uma pedra lá que eles sabiam o horário, né? Mesmo nublado, eles sabiam o horário que era, se ainda dava para continuar navegando. Uma pedra lá, não sei que pedra é essa, transparente, que a luz batia nessa pedra, eles sabiam o direcionamento, né? Nos mapas antigos que eles tinham. E eu penso nisso. E eu penso hoje, mas a tecnologia ainda, a gente ainda tem muito a evoluir. Sim. Então, sim, eu acho que não só isso, aí também concordo com o professor Rodrigo, se a gente sobreviver aos próximos séculos, a gente vai colonizar não só outros planetas, como também outras galáxias e por aí. Então, você acredita que o Homo sapiens é o Homo Deus, então? Pelo que você está colocando não, aí. É, eu não sei, porque eu acho que talvez existam outros Homo, não Homo, mas outros deuses aí. Isso. Porque seria uma pequenez, assim. Na verdade, seria uma arrogância muito grande diante da nossa pequenez, achar que somos únicos. É. Então, mas nós achamos. Vamos, você pensar que tem mais galáxias no universo do que grãos de areia na Terra, então é verdade. Frase do Carl Sagan, né? Pessoal, queria aqui agradecer aqui a participação, né, dos nossos professores, professor Tiago Cavalcante, professor Rodrigo Marques, professor Aguinaldo, né? Espero que tenha sido bastante aí esclarecedor para vocês. É um assunto aí, como falei, gigante, né? Aí que tem muito a se conhecer ainda, né? Muita coisa ainda vai surgir nos próximos anos, né? E continuem aí acompanhando o nosso LF Cash, que toda está sempre trazendo aí, toda semana, sempre trazendo aí algum assunto, né, atual, como falei, gigante, para aumentar o nosso conteúdo, o repertório cultural dos nossos alunos. Né? Muito obrigado. Eu quero agradecer também aqueles que nos acompanharam aqui pelo chat. Foi muito boa a participação de vocês. Muito obrigado e boa noite a todos. Mãe, um dia a gente vai poder passar férias na lua. Você sabe que a água não tem cor? E por que a gente sente sede? Lourenço, filho, eu só sei de uma coisa. Um dia suas perguntas ainda vão mudar o mundo. A capacidade de questionar é indispensável da infância até a vida adulta. Escolha o colégio que estimula seu filho a pensar e a fazer suas próprias descobertas. Colégio Lourenço Filho. As respostas que o mundo precisa estão nos